Salve pessoal eu sou um angolano e eu vivo aqui em Angola e esse canal aqui é um canal de riete onde eu reajo qualquer coisa relacionada ao Brasil e sejam bem-vindos ao meu canal então no vídeo de hoje nós vamos reagir um gringo ele a falar o porquê que o sotaque brasileiro ou o português brasileiro é o melhor do mundo na visão dele. Agora, uh, eu vou ouvir E também vou saber se talvez eu concordo com a opinião dele E caso eu não partilhar a minha opinião que ele Eu vou falar pra vocês também Não esquece de deixar o like Comenta o nome do teu estado né, a eu saber em quais estados do Brasil tá chegando. E se você não for brasileiro, também se se of a little bit canal não, Esse canal aqui é o little do of a little bit of que que sem mesmo, que é sem mais, que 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 3, 2, 1, e por que o português brasileiro é o idioma mais bonito do mundo, na minha opinião? Uhum. Vamos nessa! Vamos lá! Gringo E aí, gente, tudo bem? Para todos que não tudo. me conhecem, eu sou Richard, sou dos Estados Unidos, falo inglês, espanhol, francês e português fluentemente, e estudei alemão e romeno, e entendo também um pouco de italiano. Ou seja, le português. Poliglota, é, é poliglota, né? Pessoal que fala várias línguas. E. pô, não dá pra competir com ele, né? Ele fala tantas línguas. Então, eu, obrigatoriamente, eu vou ter que concordar com qualquer coisa que ele falar sobre língua. Porque eu não estudo nenhuma língua. Nem o português eu sei tão bem assim. Então, eu tudo só vou concordar, fica um já saber. Isso é importante enfatizar Porque eu não conheço todos os idiomas do mundo Isso é muito importante Que eu estou falando simplesmente Dos idiomas que eu conheço E vocês sabem que a beleza é uma coisa Bem subjetiva Então isso é apenas a minha opinião E não precisa Sim, a beleza ser é subjetiva Mas vocês sabem como funciona o algoritmo do Youtube Se eu colocasse um título tipo Por que eu acho Na minha humilde opinião Que o português talvez seja O idioma mais bonito dos poucos idiomas <laughs> que eu falo, isso não vai dar certo, né? Não, seja, não vai Precisa não. ser um título um pouco polêmico, tá? Mas antes de nada, eu preciso falar uma coisa. Ele é sincero. Coisa. Eu amo todos os idiomas que eu conheço. Eu acho que todos os idiomas são bonitos e todos os sotaques são bonitos, mas o português ocupa um lugar bem especial no meu coração, ou seja, eu me apaixonei pelo português de uma forma bem única então eu quero simplesmente mostrar para vocês porque eu amo tanto o português. E até acho muito engraçado e até um pouco estranho que alguns brasileiros já me falaram que eles não percebem a beleza do português. Ou seja, muitos nativos brasileiros já me falaram que eles não acham o português tão bonito. Tipo assim, imagina, né? Como é que você vai achar que o que você tem é bom? Se nunca te mostrar o que aquilo é bom, imagina, o que é que você vai fazer com o português? Tipo, uh, português parece que não serve para nada, né? Tipo, o inglês é a língua comercial né, para fazer negócio, o francês ele é diplomata para línguas, pós-diplomatas e tal. Então, ixi, português. É bonito, já, yeah, tá bom, mas é complicado e não serve para nada. Acho que isso é muito comum, isso acontece nos idiomas, que você não percebe a beleza da sua própria idioma, né? Então, por essa razão, eu espero mostrar para vocês, os brasileiros, nesse vídeo, algumas coisas da beleza do idioma português que talvez vocês não tenham percebido ou não tenham pensado, beleza? Mas beleza. vocês sabem que é muito difícil descrever a beleza, né? Ou descrever por que você ama uma coisa. É fácil falar tipo, "Ah, oh, isso é muito bonito. Eu amo isso." Mas por quê? E como descrever essa beleza ou esse amor? Mas eu vou tentar nesse vídeo, tá? Então, eu tenho cinco hum. razões principais. A primeira razão é a musicalidade do idioma. Ou seja, a gente fala que é um idioma cantado, que tem esse ritmo, essa, Sim, essa o... entonação, sabe? O português brasileiro tem isso. Ele é um pouco cantado, né? Tipo, e aí, gente? Tá fazendo o quê? Uh... E vixe? Tipo assim, claro, eu tô a forçar o sotaque da, da Bahia. Pá, mas é mais ou menos assim. E até muitos brasileiros já me falaram que nem percebem essa musicalidade, mas por exemplo, na frase, mas a gente fala assim, essa musicalidade, é essa entonação, eu nunca poderia falar desse jeito no inglês, mas no português yeah, yeah. é muito natural e muito bonito. E com essa musicalidade, vocês podem chegar a um tom muito alto que não é permitido no inglês. E eu acho que vai acontecer da mesma maneira que aconteceu com as outras coisas, né? Falando desse tom, por exemplo, <laughs> muitos podcasts do Brasil e às vezes tem dois homens que são um pouco machos estão falando mas estão usando um tom e tende a pensar que a gente está falando de um cenário futurista né que eu nunca poderia usar <laughs> inglês sendo homem por exemplo, eu não vou falar assim, cara. Eu nunca vou falar desse jeito no inglês. Mas yeah, yeah. eles falam assim no português. isso é muito bonito, é muito mais interessante que esse tom tão baixo que usamos no inglês. O fato de ser um idioma cantado é realmente a coisa mais linda do português brasileiro. A segunda razão é a herança do português brasileiro. Ou seja, o português brasileiro herdou muitas palavras, muitos sons de vários idiomas. É quase uma mistura de idiomas. E comecemos com o português europeu. Porque o português o europeu já contém vários aspectos de outros idiomas românicos. Por... O português europeu ele é mais rápido. Mesmo mais rápido, Os portugueses falam muito rápido. E nós, os angolanos, adotamos isso. Nós também falamos rápido. Uh, eu, como já faço conteúdo para o Brasil faz tempo, então eu consigo muito ir nesse ritmo assim um pouco mais lento. Mas, se eu tiver a fazer conteúdo para angolanos, eu vou falar mais rápido também. Por exemplo, tem as vogais nasais, as vogais abertas do francês, mas tem as sílabas tônicas do espanhol que dá essa musicalidade, ou do italiano com essa entonação, sabe? Então já tem uma influência dos outros idiomas europeus. E daí o português chegou a esse continente e teve uma influência enorme e muito importante das línguas indígenas e daí das línguas africanas. E é por essa razão que os brasileiros falam o português de uma forma muito distinta do português europeu. Por exemplo, vocês pronunciam as vogais de uma forma muito mais clara e vocês têm esses sons tipo diferente em vez de diferente tudo isso e vocês também adotaram muitas palavras desses idiomas por exemplo abacaxi que é uma palavra que só é muito bonita e não podemos deixar de falar da influência dos imigrantes europeus depois como os franceses os italianos por exemplo tem uma teoria que o r puxado carioca vem do francês né então esses Uau. idiomas tiveram outra influência no português brasileiro enfim por causa da história uma história um pouco complicada do Brasil. Muitos idiomas influenciaram o português brasileiro e por isso é muito lindo. Isso nos leva à minha terceira razão, que é a diversidade de sotaques, porque é por essa história da influência de vários idiomas que o Brasil tem tantos sotaques hoje. E essa é uma coisa muito linda. Eu amo como no, no Nordeste eu vou escutar um sotaque que é totalmente diferente do sotaque no Sul do Brasil. Eu acho que quase todos os estados têm o seu próprio sotaque e vários estados têm mais do que um sotaque. A diversidade mm. de sotaques é uma coisa incrível, cara. Eu realmente não conheço outro país que tenha tanta diversidade de sotaques. Eu amo essa diversidade linguística de sons, de palavras, de entonação. É muito lindo, cara. E por essa razão que eu escuto podcasts de todo o país, eu falo com nativos de qualquer estado usando esse aplicativo Limby. Então, realmente eu amo a diversidade Publicidade. de idiomas no Brasil. E falando da influência de outros idiomas, ultimamente eu acho que o inglês é o idioma que mais influiu no português, né? E a minha quarta razão e é como vocês pronunciam essas palavras adotadas do inglês. E eu juro, eu não tô zoando de vocês. Eu não tô falando mal dos brasileiros. E acho que tipo todos os países que falam português tem isso. De fazer a, a mesclagem do, do inglês com o português. Tem uns que fazem isso. E eu vou falar mesmo já. Vocês que do nada... Estão a falar inglês com quem vocês não têm falado inglês, usam algumas frases em inglês. Você São Paulo no cu? eles falam mesmo já isso. Agora tem algumas gíria, né, que são expressadas com palavras em inglês, mas que na na tradução são coisas completamente diferentes. É tipo. Há coisas que são iguais. Tipo, brother. Isso todos os países que falam língua portuguesa usam essa expressão. Brother. Uh... Mas que. É? Fish. Aqui em Angola usam. Fish Isso significa bom, legal, cool. <laughs> Mas. Eu acho um pouco fofo como os brasileiros pronunciam algumas palavras adotadas do inglês, por exemplo, hot dog, Facebook, ah. piquenique, que talvez seja uma palavra do francês na verdade, vapor vapor ubi. todas essas palavras onde vocês vão adicionar esse som no final é tipo advocado, Burger King, ou seja, objeto. vocês gostam de adicionar esse som entre dois consoantes? E até no final de uma palavra, quando uma palavra termina com um consoante, que é uma palavra adotada do inglês. Eu acho isso muito lindo, até um pouco fofo, mas sinceramente, para mim, é muito, muito charmoso. E a minha quinta razão é o jeito de falar informalmente dos brasileiros. <laughs> yeah. é muito divertido, sabe? Porque, por exemplo, vocês têm tantas opções para simplesmente cumprimentar outra pessoa. E é tipo, e aí, cara, tudo bem? Tudo joia? Tudo ótimo? Tudo beleza? Suave! Hum, para falar, tipo, muito obrigado. Vocês têm, obrigado, brigadão, valeu, valezaço. Todas essas opções <laughs> e essas palavrinhas que vocês colocam ao final de uma frase, tipo, né, tá, sabe, certo, ah. entendeu, sacou, fechou, top, show de bola. Todas essas frases. Quando eu falo no português brasileiro, eu sinto mais jovens, sabe? É tipo <laughs> o inglês agora, a minha idade eu não posso falar desse jeito tão informal, mas. Isso parece muito comum no Brasil. Eu sei que a informalidade existe em todos os idiomas. É simplesmente a forma de falar. Esse jeito é muito, muito legal. E é isso aí, gente. Agora vocês sabem porque eu amo tanto o português brasileiro. Eu não estou xingando os outros idiomas. Eu não estou falando mal dos outros idiomas. Eu amo todos eles. Mas para mim, o português brasileiro sempre vai ocupar um lugar especial. No meu coração. Eu acho que é o idioma mais bonito do mundo, dos idiomas que eu conheço, né? Ah. E para ser honesto, eu não conheço muito do italiano. Então, muitas pessoas já me falaram que o italiano é o idioma mais bonito do mundo. Quando eu aprender o italiano de verdade, talvez eu vá fazer outro vídeo. Enquanto disso, para mim, o português é número um. Então, eu espero que agora vocês saibam um pouco mais da minha perspectiva como gringo, porque o português e tão lindo e espero que vocês também apreciem um pouco mais o seu idioma nativo e é isso aí então espero que tenham gostado se gostou lembre-se de dar um like de se inscrever em meu canal até a próxima tchau tchau oh, tipo, se você é brasileiro né? acho não não tem como tipo brasileiro tá assistindo esse vídeo não tem como não tem como isso chegou no Brasil chegou no Rio de Janeiro Paraisópolis ah, chegou em São Paulo, <laughs> Minas Gerais, chegou em Mato Grosso do Sul esse vídeo. Assim, fora de brincadeira agora, ah, comenta aqui o que, que você acha disso que ele falou. Assim, eu, né? Como não sou uma pessoa que está estudar as línguas, ah, eu não tinha nada a acrescentar no vídeo. Uh, só tenho que concordar as explicações dele me convenceram e realmente uh, o português brasileiro é tem muita diversidade uh, tipo a comunicação tipo tem muita informalidade e vocês sabem como é que é né tipo nós adoramos a informalidade o que é informal acaba por ser mais bonito né agora o as coisas formais ah não o formal em alguns momentos acaba por ser muito feio porque tipo é tudo muito correto ninguém pode sair dessa linha mas pronto eu tô a se alongar muito né meu meu alongar muito não esqueça de deixar o like uh, se você não é inscrito se inscreva nesse canal para você não perder mais nenhum vídeo e é isso tamo juntos até o próximo vídeo